Fala, pessoal, seu Sheik, Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no índice, no Mini Dollar. o nosso EAD Shake Trades. Último dia da semana. Aí você vai participar aí e assistir aí o, o nosso último estudo. Hoje o mercado tava bem legal, né? Hoje foi tranquilo também. Só seguir aí o, os pontos aí e ser feliz, né? Não tem jeito, né? Maravilhoso o mercado hoje lateralizou deu o primeiro alvo perfeito lá para cima ali o nosso e depois fez a correção no ponto exato aí dos nossos pontos isso que é bom estudar né pessoal Por isso que é bom a gente tomar as decisões não correr contra o mercado e ter um pouquinho mais de paciência aí que você vê o dinheiro entrar tem dias aí que é bom scalp né a gente faz tá fazendo vai fazer o treinamento aí para scalping, só que scalp pontual ah, já não tem mais vagas, né? Então, eu vou dar um treinamento muito completo aí para galera que está inscrita. Inclusive com é, acompanha, acompanhamento posterior às aulas online. Nesse né? final de semana, a gente tem o maior treinamento online do Brasil. Muito top, galera top participando. Tá, sempre meus traders são muito top, meus traders começam a ficar consistente mais rápido. Eles não fazem aqueles milhões, né? eles vão fazendo devagarzinho, fazendo direitinho, vão se comportando. Quem se comporta começa a fazer grana, começa a acumular e depois vem a surpresa aí de fazer os seus 5, 10 mil ou até mais aí por dia. Existem os pontos melhores para estar tá operando e existe o, a, o ponto de proteção. Com detalhe, eu dou muito valor no cara que respeita o capital. Essa continha aí que a gente está operando aqui na, no EAD, mostrando alguns detalhes, ela fazendo merrequinha por dia. Eu vou terminar nessa continha mais consistente. que Vários traders aí que operam perdendo 10, 15 mil todo dia, fazendo besteira. Tá? Um dia ganha 5, no outro dia perde 20, num dia ganha 2, no outro dia perde 10 com essa continha, fazendo 100 reais, fazendo nicharia, eu vou mostrar para vocês que você do primeiro dia até o, no primeiro dia de IA dele, acompanhando só aqueles trades em Merreca ali, você vai terminar consistente fazendo esses trades. Você não precisa fazer trade lindo, você não precisa fazer nada, você precisa só tomar atitude, você precisa se comportar igual um trader. Depois o dinheiro vem. Depois o dinheiro vai vir, você vai entender melhor, cada vez você crescendo o seu conhecimento, você vai se compreendendo e entender como você vai agir, lembrando que tem N estratégias, né? É, e se você souber aplicar entender o mercado, a coisa vai ficar muito tranquila para você, tá? Não existe fórmula para isso aqui, existe você estar tá adequado para o tipo de mercado e evitar. É fazer bobeira em algumas situações, tá? Tem gente que faz bobeira o dia inteiro, tem cara que opera o dia inteiro fazendo merda, e então toma cuidado para você não ser mais um viciado de mercado. É, no, no membros, no membros, é, tem uma estratégia ali, só deu uma abordadinha nela por cima. Estratégia que você opera sete minutos no dia, sete minutos mais nada, e todo dia você pode fazer um ganho, pode ter uma perda pequena, pode ser no zero a zero. E você terminar um mês mais positivo que esses caras que perdem um monte de dinheiro. Tá? Se um dia que você quiser aprender ser consistente, começa a estudar um pouquinho, coisa pouca. Assiste ali os videozinhos. Tá? Entra no EAD, www.chectredesoficial.com.br. E aí você aprende a, a, a evitar esses, esses problemas. Hoje o mercado aqui foi bem tranquilo para a gente, no EAD. A gente ficou nessa consolidação aqui. Eu marquei dois pontos para o pessoal. Tá, marquei dois pontos aqui para o pessoal trabalhar. Compra aqui, vende aqui. E depois a gente ia comprar aqui. Ele, quem colocou stop cortar, é, colado aqui e não colocou para trás, foi estopado aqui. Deu entrada novamente e pegou nosso alvo cravado. Ele foi no ponto, tá, pessoal? A gente teve uma parcial aqui, alvo ali. Foi inteirinho no ponto. Ele deu o um ponto de reversão. É dar take e já virá para o outro lado. Tá, ele deu take, já virou na venda, tá parcial aqui, podia fazer um parcialzinho aqui, né? mas parcial aqui, alvo, cravado. tá Quando ele fez esse ponto, era, era a hora que eu estava saindo da sala, então aqui a gente tinha uma consolidação e aí a gente teve novamente o, o trade da compra. Comprou, tá comprou aqui, stop ou correção aqui, stop, correção. É, você deixa dar o alvo. Demorou um pouquinho, né? Um pouquinho não, né? Demorou quase uma hora e, e pouco aqui, uma hora e vinte de trade, aí ele deu o alvo. Aí depois o mercado lateralizou, morreu, né? Não precisa ficar operando o dia inteiro. E o que a gente tem para amanhã? Eu marquei para vocês aqui, é, suportes e resistências aqui para você operar. tá? Então a gente tem o seguinte aqui. O mercado rompeu esse ponto aqui, né? Se ele romper esse ponto, a gente vai trabalhar com ele aqui, ó. Na queda, tá? Trabalha aqui na queda, esse trabalho aqui, tá? Ele pode voltar aqui, né? E trabalhar na queda, pode trabalhar na queda a partir daqui. Ou se ele não romper, se ele não romper estes pontos aqui, ele pode mais uma vez e buscar aquela alta lá, tá? Mais uma vez e buscar aquela alta, se ele não não perder esse fundo aqui. A gente vai mais uma vez buscar o topo lá. Tá? Atenção só para essa situação. Aqui está uma linha de tendência. tá exatamente no ponto do rompimento. Então você vai estar tá atento a isso aí. Se não, a gente vem com preço. Aproveita um pedacinho dele aí de manhã. Tá? Você já vai bater a sua meta aqui. Ó. Se tudo der certo, amanhã a gente já bate nossas metas aqui nessa região. aqui. Tá? A gente abate as metas nessa região aqui. Rapa fora do mercado. Com até 9,50 tá todo mundo aí com o dinheiro no bolso, tá bom? É isso aí, lá no nosso EAD, né? www.shaketradesoficial.com.br E aí a gente dá, se dá por satisfeito e termina a semana maravilha Tá, se ele romper aqui, pessoal, pode ser que dê uma queda grande Bom, é necessário que ele rompe, rompa forte, né? É necessário que ele, que ele teste aqui um pouco e rompa forte que essa região, Passou desse ponto aqui, não volta mais, né? Aqui ele ainda faz uma correção no fundo, tá? Mas depois passou desse ponto aqui, não volta mais. A gente pode vir buscar aqui, tá? E a gente daí tem uma queda é, bem significativa, bem legal aqui, tá? Fica atento a essa situação. Vou dar uma olhada no dólar. O dólar aqui seguiu o nosso estudo, né? Galera, é bom que a galera está estudando, está revisando os estudos. Assiste um dia, volta depois do pregão, dá uma olhada, é interessante, tá? para você ir assimilando melhor isso tudo, né? Então, aqui ó, ele abriu, e aí a gente já pegou a rompimento dele, stop barato, tá? Pega o rompimento, rompeu esse fundo e a gente só foi com ele, tá? Bateu o nosso alvo, a hora que bateu o nosso alvo, ou aqui, ou a hora que ele, que era no 31, né? A gente tinha um alvo no 31 aqui, segurei o primeiro trade do dia aqui, né? Segurei a galera aqui do 31. A galera que quis ficar até o final, inclusive os membros também estavam participando. Então a gente pegou essa esse rompimento aqui até o 31. Tá? As pessoas ficam assustadas quando ele faz esse pullback aqui. A gente deve segurar aí para para fazer o trade legal. Então a gente teve esse trade até o 31. É, quem é, fez parcial e segurou o preço é só esperar o gatilho romper. Acabou o trade aqui. Quem segurou aí o trade até o final, rompeu o gatilho a gente stopa a operação. Aguarda aqui. Eu desenhei esse esse, esse trade aqui para galera. Aqui. A gente pegou a compra aqui, parcial. Podia fazer um parcial aqui e seguir com o preço, né? Aí ele acabou voltando um pouco mais, ponto de reversão, né? Esperou aqui o preço trabalhar, rompeu esse fundo aqui, já deu novamente a venda. Alvo aqui em cima, tá? Ele chegou próximo do alvo, repicou e veio no alvo, tá? E depois ele ficou de lado aí. Tá? O pessoal se matando aí no preço. Tem que tomar cuidado, tá? Ele dá, dá a sua pernada, dá seu trade. Depois você ficar no meio da bagunça aqui, você só perde dinheiro, tá, pessoal? Então ficar muito atento aí. Não, não ficar perdendo dinheiro nessas situações aqui, ou se cansando. Tá? A gente já faz o trade rapidinho aqui, já bota o dinheiro no bolso. Não precisa, não precisa ficar se matando o dia inteiro. E para amanhã, o que, que a gente tem no dólar aqui? Tá? Detalhe, né? Tem hora que o, o preço... Tem hora que o preço chega e, e ele demora. O mercado está enroscado e a pessoa quer chegar no mercado aqui, quer fazer grana, quer ver trade, quer não sei o quê. É, e fica se expondo e tem que entender. Você tem que começar o quê? Você tem que se desenvolver da forma melhor. Tem gente que não tem aptidão nem para ser trader, tem gente que não tem aptidão ao risco. Então, se você quiser ser um trader e se desenvolvendo devagar, é melhor, melhor do que você chegar aqui. Meter o dedo e fazer de qualquer jeito e perder grana, ou achar que você é scalper, scalper exige muito estudo nessas é porcarias que o pessoal está fazendo aí que é scalper. scalper. Você tem que analisar bem o mercado porque não é qualquer lugar que você vai fazer scalper com sucesso. Tem então, hora que você vai entrar no mercado, o mercado vai te jogar no chão, aí você vai perder dinheiro, você vai ficar se arriscando à toa. Tem que tomar muito cuidado com isso aí, tá? Aqui a gente tem um ponto na continuidade aqui, ponto de rompimento. Tá, rompeu isso aqui, ah, ele já pode abrir no, no rompimento, praticamente é testando esse essa região aqui, né? Ele pode abrir testando essa região, testou essa região, trabalhou um pouco aqui. Se ele trabalhar aqui e romper esse fundo, a gente pode descer com ele, tá? Fica trabalhando aqui nessa consolidação, tá? Pode trabalhar aqui nessa consolidação aqui, inclusive descer um pouco mais aqui, tá? Se ele abrir guepado é, ou se ele abrir normal aqui, se ele abrir normal, acabar abrindo normal aqui, a gente pode ter um teste aqui nesse ponto aqui. Por isso voltar aqui e trabalhar aqui, embora aqui para cima aqui, né? Trabalhar nessa região bastante tempo aqui, ficar mais ou menos trabalhando nesse ponto aqui, tá? Pode fazer algo nesse sentido. Se ele de repente voltar rápido, romper esse ponto aqui, a gente vem com ele buscando acima aqui, trabalhando com ele acima, tá? Perdeu esse fundo, é rompimento forte. Vamos com ele. Tá? E aí a gente segue a sequência do rompimento de baixo Se ele não romper, ele volta a fraquejar ou ele volta a trabalhar aqui e voltar para a região aqui de movimento de fraqueza. Fraqueza ou acumulação, né? Ele fica acumulando fraco aqui. É, é normal do, do, do dólar esse movimento. Tá? Mais uma vez, lembrando que esses pontos aqui, quando eu faço essa, esse movimento de onda, é, é o, quem não conhece, né? às vezes é cair no, no canal, não entende? Eu boto exatamente os pontos de suporte e resistência exato, tá pessoal? Parece que não, mas se a gente jogar aqui é os pontos de gatilho, ó. olha aqui ó, ele é cravado nos pontos, tá? É, cê, pode parecer que, que a gente está fazendo de qualquer jeito, mas eu estou analisando os pontos de confirmação perfeitos aqui, tá? Ao range aqui, tá? Ao ponto aqui de suporte aqui, ó, vou jogar para frente aqui, ó, ponto de suporte e confirmação. Tá, então eu, eu observo tudo quando eu estou fazendo isso aqui para vocês, tá? Então é parece feito de qualquer jeito, mas é bem determinado em cima dos gatilhos, tudo bonitinho, tá? Então pode pode seguir firme aí, se você quiser aprender. Tá tá bem determinado, inclusive esses pontinhos aqui, ó, esses pontos de confirmação aqui, ó. Ele crava exatamente nos pontos de confirmação aqui na frente, tá? Tá bem organizado para vocês. Tá bom? Desejo sucesso sempre para vocês, espero vocês no EAD, é, galera do treinamento aí, Prepare que esse final de semana vai ser puxado para vocês, descansem bem e um excelente final de semana para todo mundo, bons estudos, bom descanso e até a próxima pessoal, vamos de boa que o negócio aqui é, é bom, se fizer é bem feito é bom, se não você vira investidor também, vai crescendo seu capital devagarzinho, se você tem bastante dinheiro, é, dedica um pouquinho a estudar que isso aqui vale a pena demais só só se ajustar aí tá Não faz empolgado, não faz pegando o seu último dinheiro achando que você trabalha em banco que você sabe as coisas Ou acho que você é um cara que passou no melhor concurso mais melhor, mais difícil você vai se dar bem ou porque você está desempregado não vai nessa não isso aqui é ter, um, ter uma aplicação própria disciplina, o negócio é dinâmico, tá? Ele é flexível, não tem certeza, tá? Então você vai ter que trabalhar muito sua cabeça nisso aqui, tá? A gente você tem que gerenciar bem. O que a gente ensina aqui é mais gerenciamento, mais matemática do que do que uma certeza para vocês, entendeu? Então a gente analisa bastante as probabilidades, tá? E, e trabalha a, a, o ajuste certo do gerenciamento para você nunca sofrer com perdas, tá? Então toma muito cuidado com isso aí. Bom, para cima, um abraço. E até a próxima, pessoal. Valeu!